Sabia Troca não. de lados. Vento. Quem se inscreveu? Sem cargas. Obrigado, Angela Cristina Brito, por ter se inscrito no canal. Essa é a primeira partida, Sova? Sem cargas. Eu sou Sova? É, aham. É. Mano, é a segunda, mas faz umas duas semanas, tá ligado? Ah, velho, tá jogando bem. Não lembro. Sem cargas. Eu faço live no YouTube, mano. Depois dá uma conferida no meu canal lá. Chama 10x10 Games. Vamos! Vou lá mesmo dar ajuda aí. Mas minha live tá falida. Eu já abri uma live hoje. Agora tá falida. Relaxa. Sem cargas. Garagem, muitos. Meio pra caralho. Então rodando. Esgoto. Tô indo lá pro ar. Spike plantada. Plantando, ó. Resta um inimigo. Strion Elements. Falou. Fex for subscribe, família Amorim. Amorim, cara, abraçando. Strion Elements. Falou. Acabou. Fex for subscribe, Angela Cristina Brito, cara, abraçando. Strion Elements. Falou. Fex for subscribe, Márcio Hash, cara, abraçando. Preciso de ar. Graças. Valeu por quem tá se inscrevendo aí, pessoal. Muito obrigado. Revelando área. Ah, tem. Deus. Descanse. Último jogador vivo. Tá meio, gente. Tá no pingo, mano. Olha o mapa. Valeu, Maria Amélia Meira, por ter se inscrito no canal. Muito obrigado. Spike plantada. Plantou A, né? Não, foi B. Ah, botou uma barreira na bomba. Eu tô aqui, tô. Bora! Botou tenho mais uma barreira que fazer. No Spike. Sem cargas. Olha a garagem, Sova. Aqui. Pode deixar agora. Onde é a garagem, mano? Vencemos. Sobrevivemos. Mais 3,6 é foda, mano. E o A? Eu vou ir lá. Revelando área. Inimigo no meio. Você já era. Resta um inimigo. Não. Meu Deus, mano. Só tem ela, mano. Sem cargas. Fiz um save aí. Me derrubou. Spike plantada. Leite pronta. Arma aqui. Ali. Eles não tinham o direito.